E aí, gente, aqui é o Lucas HD. Hoje eu vou ensinar vocês a como conseguir aquele item de geleia. Primeiramente, eu vou avisar que é da Amazon Prime. E agora vamos pro link aqui, que é esse daqui, se vocês quiserem copiar e colar, mas vai estar na descrição. Ó, como tática disse, chegou esse item aqui. Eu dou uns créditos pra ele aí, pra ele. Porque ele me avisou aqui desse item. Aqui, olha, chapéu, penute, butter, angelic, essas coisas aí. Deixa eu ver se. Traduzir melhor. Chapéu, manteiga de amendoim e gelatina. É isso. Esses outros aqui, tudo tá indisponível. Quem não pegou, não pega mais. Não, quem não pegou, não pega mais. Então agora tá aqui, olha, essa chapéu de manteiga de amendoim e gelatina. Aí você vai clicar aqui e vai resgatar o código. Se você tiver Amazon Prime. E eu não preciso nem explicar que é só você criar uma conta na Amazon Prime, completar tudo lá, direitinho. Aí você, quando der um dia antes da sua assinatura acabar, é só você cancelar, cara. Isso aí é coisa de Google e de YouTube, não precisa tanta coisa assim. E também é muito confiável porque é a Amazon Prime, mano, é a Amazon, mano. É a Amazon, é o criador da Amazon, é o cara mais rico do mundo, cara. Aí, né, mano? É sacanagem, velho. Aí você vai clicar aqui, resgatar, aí você vai aqui pro roblox.com/promocodes. Calma aí, roblox.com/promocodes. Não, promocode não, é toy codes. Aqui, ó, toy codes. Não, não é toy codes não, calma aí. Você vai pro toy codes, roblox. Depois que você pegar o código, você vai clicar nesse Roblox Showers aqui, depois de pesquisar no Google isso daqui. Você vai clicar aqui. E aí você vai vir aqui nos três pontinhos. E vai em Redeem My Code. Calma aí, não é esse aqui não, calma aí. About, Videos, Collector. É, a gente vai voltar aqui, não é esse aqui não. É esse aqui, olha, Roblox Toys, tá vendo? Aí a gente vai clicar. Daí, a gente vai clicar em Redeem My Code. E clicando no Redeem My Code, a gente vai ir para outro site, que é o roblox.com/toys/redeem. Que se vocês quiserem, vocês podem copiar e colar. Aí, vocês vão chegar nisso daqui, que também vai estar na descrição, essa página aqui. Aí você vai colocar seu código que você botou lá, tipo esse aqui. Ah, e você colocou Eden. Aí, é só você completar esse daqui, olha. Que é um chapter, é pra ver se não é robô. Isso é muito idiotice, que eu vi um vídeo que um robô tava fazendo isso daí. Aí, pegue a imagem onde os dados estão levantados para 16. Não, onde tem um 16. Aqui não tem 16, aqui não tem 16, aqui não tem 16. Ah, não, aqui soma 6, que dá 6. Não, 16. Ah, isso aqui é complicado. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Não, passou. 5, 6, 12, 13, 14. Não, dá. Não. É, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não. É, agora vamos ver se tem um menor aqui. 18, nossa. Acho que não é esse daqui também. Não é esse daqui. Ah, não sei não, gente. Acho que vai ser isso aqui. Ah, mano, vai cagar. Isso aí é impossível, mano. Enfim, vocês vão fazer isso daqui até. Vocês vão fazer isso daqui até eu vir um que seja mais fácil. Tipo, agora eu botei de novo. Vamos ver se vai vir outro. Verifique. É, não veio outro. Isso aqui é complicado, cara. É, não tem 16. E isso é ruim. Vamos ver. Isso aqui, vou clicar nesse aqui, clicando nesse aqui, clicando. Ah, vou clicar nesse aqui, clicando nesse aqui, eu vou clicar nesse daqui. Aí eu poderia ir. Agora, olha aqui a explicação. É, 10 mais 6, 16. Ah, tá. Onde os vagalumes. Está aqui. Ah, agora entendi. Tá vendo o vagalume aqui? É, isso aqui, onde. Se ele tá aqui, significa que é 8. Isso aqui não é vagalume, não. Desculpa aí. É um dardo. Aí aqui tem um. Ah, aqui tem 3.
7, 8, 9, 10, 11, 12, não é? 10, 9, 10. É só somando os lugares que os dados estão. 5, 6, 16, é esse aqui. É, agora 5, 6, 12. É, 7, 7, não. Deixa eu ver. 4, 7, 8, 9, 10. 10, 16. É esse aqui. Eu acho que tem. É só o que tem 3, né? Deve ser. 6, 8, 9, 10, 11, 12. Não, não é o que tem 3, não. Esse aqui tem 4. 7, 8, 9, 10, 14, 16. Esse aqui. Agora, aqui. 8, 10, 16. Esse aqui. Agora esse aqui. 10, 12, 16, é esse aqui. Caraca, mano, é 10, mano. Ah, enfim, aqui. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, é esse aqui. Agora, esse aqui que tem 7, 8, 9, 10. Ah, esse aqui tem 3. É 10, 16, esse aqui. Agora vamos lá. Aqui tem 3 também. 10, 16, esse aqui. Acabou. Aí tá. Aí como eu já usei esse código, vai estar escrito aqui, olha. É, não liguem que eu tô usando adblock aqui. É, mas não é nada não. Eu não posso mostrar isso pro YouTube, não. Você vai sacanear, mano. Vai derrubar meu canal porque eu tô usando adblock. Mas não é nada não. Você só bloqueia anúncio. Que é muito chato anúncio, sério. Eu mandando dinheiro pros caras, mas. Não, mas é muito chato. Enfim, esse vale presente já foi resgatado, ou seja, eu já usei. E você vai, quando você completar aquilo ali, você vai resgatar o item e vai aparecer no seu inventário. Não é maneiro? Aí vai aparecer. Espero que não tenha um chat aqui pra. De algum ser humano aqui pra me atrapalhar, mas tudo bem. Aí vai aparecer aqui, olha. E só isso, gente. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscrevam se vocês querem mais vídeo disso. Continuação aí da Amazon Prime. Ativa o sininho aí pra não perder novos vídeos. E também espero que tenham gostado. Isso é o mais importante. Que aqui a gente tá. Aqui eu estou aqui para dar notícias para vocês. Então, essa é a minha missão. É, mas uma coisa que vocês podem fazer muito pra mim é se inscrever. Isso é tão legal, mano. Vamos a 1.000 inscritos, cara. Vamos a 1.000 inscritos aí. E é só isso. Quando eu conseguir 1.000 inscritos, eu vou fazer o vídeo mais editado do canal, sério. O mais editado, sério. Vou fazer um vídeo de 10 a 20 minutos só editado. E também eu vou fazer. Deixa eu lembrar. Eu vou colocar um código meu no Fortnite, que eles só com 1.000 inscritos eles deixam fazer. Então, quando eu tiver 1.000 inscritos, eu vou fazer um código do Fortnite, sabe? O código de apoiador. E é só isso, gente. Eu espero que vocês usem meu código também, pra eu ganhar V-Bucks de graça. Isso é legal. É, pra eu trazer alguma coisa de Fortnite também, tipo um vídeo, assim. Não sei se vocês vão gostar de um vídeo de Fortnite, de notícias de Fortnite. Mas tudo bem. E do mesmo jeito, se for fazer vídeo de Fortnite, vai ser em outro canal. E é só isso, gente. Valeu, falou e fui! Falou!